Olá pessoal, somos os animais da Fazenda Kids. Estamos muito felizes de estar aqui com vocês. No nosso canal vamos mostrar tudo sobre os animais da fazenda e da nossa natureza. Então não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilharem nossos vídeos com os amiguinhos, pois isso nos ajuda demais. E sem delongas, vamos para o vídeo de hoje, esperamos que gostem. Olá, amigos! Vocês gostam dos animais? Eu adoro! Hoje vamos aprender os animais da fazenda. Outra vez ficou de noite. Vou usar minha lanterna para encontrá-los. Estou vendo uma sombra. Que animal será? É uma vaca. Vaca. Eu adoro tomar leite de vaca no café da manhã. Vaca. Estou vendo outra sombra ali. Vamos ver que animal que é. É um cavalo. Cavalo. Os cavalos são muito rápidos. Cavalo. Vamos ver outros animais desta fazenda. É uma ovelha. Ovelha. Esta ovelha é muito fofinha. Ovelha. Vamos ver o que temos por aqui. É uma galinha. Galinha. As galinhas botam ovos. Galinha. E este aqui, qual é? É um coelho. Coelho. Eu gosto muito das orelhas do coelho. Coelho. Lá tem outra sombra. O que será? É um burro. Burro. Os burros rebusnam. Burro. Queremos mais animais. É uma cabra. Cabra. Olha, as cabras têm chifres. Cabra. E esta sombra é a de um cachorro. Cachorro. Os cachorros são os melhores amigos do homem. Cachorro. E esta sombra aqui embaixo é um pato. Pato. E ele tem um bico muito legal. Pato. Acho que ainda falta uma sombra. É um gato. Gato. Os gatos são muito ágeis. Gato. Vocês viram quantos animais? Vamos revisar para vocês não esquecerem. Vaca. Cavalo. Ovelha. Galinha. Coelho. Burro. Cabra. Cachorro. Pato. Gato. Ui, é super tarde. Eu vou voltar para casa que tenho que jantar. Tchau.